aí, tio. Pega a pegada. Olha lá. Olha a visão, pega a visão. A tia não tem medo de tudo, velho. Nossa, tia. Não tem medo não. Tá me pegando de medo. E você acredita? Olha as meninas. Estão com medo. Não, eu não. Não? De jeito nenhum. Ah, isso. Ih, tá direto. É ali que nós vamos descer, hein? Eita, tá tremendo, hein? Ô, tio, tá com medo? Aí. Dá só uns 3 metros daqui, só. Vamos pular. Não, voar. Tá você prende um pé e vai com o outro, solto. Você vai segurando você com o outro pé assim. Ó, plano. Na verdade, aí, dá. Essa, tem uma parte na frente, aquela sua, né? Se ela tem um negocinho aqui, vai se assim. Aqui dá o tom, aqui já tá o tom, hein? Na verdade. Para de estar com medo. É, de terror? Não é terror. Por favor. Aí. O que é isso? É um filho? Ah, não. É um molequinho, né? Ah, porque não. A noite se acende. Eu tô achando que nós vamos subir. Tá lá no céu, viu? Olha como para de subir. Tá só que sobe, só que sobe. E agora? Vai ter que descer tudo. Tudo que sobe, desce. Não, não desiste no meio do caminho. Que pensa bem. Essa aqui é pior. Quando chegar ali, você agarra isso daqui que você vai levantar. Eu que levanto. É, você vai, você fecha se quiser. É mesmo, eles vão fechar a barra de ferro aqui, ó. Ah, tá assim, cara, tá? Já tá quase assim, ó. Bom, tá chegando aqui, ó. Tá chegando, ó. Estação. Estação 1, Mauá. Não, tá chegando. Não, não quer pra lá. Né, amor? Vou levantar daqui a pouco, espera. Olha aí, tá bom. Gente, aqui é a parada dos pequenos. Tem até as maquininhas ali. Maquininha, você toma um suquinho. E agora bora descer. Descer, descer. E aí? Esse aí é melhor? Hã? Esse aí? Tanto faz. É. Você põe esse pé. É o pé esquerdo na frente. Vamos, pai, que ela que a gente tá perdendo já. Ó. Só pra ter noção do que o barranco nós vamos pegar.
aqui. Não, tem que ir mais pra lá, senão aqui não sai. Sai. Aqui é reto, ó. Sai, ela vai fazendo assim, ó. É melhor ir lá, cara. Vamos sentar ali, cara. Não, aqui tá bom. Aqui é mais fácil pra ela fazer sozinha. Ó, vai com esse daqui, ó. Seu... Tá. E aí, cá? Peraí. E aí, Tiffany? As meninas já estão preparadas. Olha aqui, eu tinha um vinho aqui. Vamos lá? Segue a pegada? Segue o timbinho? Vamos que vamos? A galera toda preparada. Um monte de cruz lá atrás. Cadê o monte de cruz? Ela sumiu um monte de cruz. Vambora, vambora. Tá indo. Tem que ir um pezinho na frente e outro pezinho atrás. Aí, ó. Um pezinho na frente e outro atrás. Até chegar lá. Vamos que vamos. Você vai olhar ela? Vai ajudar ela aí? Hã? Eu vou gravar aqui. Vamos virar elas. Stop. Vamos ver quanto tempo demora para chegar lá embaixo. Aqui as meninas estão vindo lá em cima ainda. E eu vou ter que devolver a moto, a bota, 4:30. Então eu vou descer e vamos ver quanto tempo eu chego lá embaixo. Eu vou deixar gravando aí. E se liga nos tombos, se liga no timbinho, segue a pegada. Exatamente 7 minutos. Cheguei aqui embaixo. A estação. Será que pegar? Lá em cima tem restaurante.
já vai embora, né? É. Gente, tá aqui, foca aqui. A gente vai encerrando o vídeo de hoje. Obrigado por mais esse vídeo, por mais essa aventura aí com o Timbinho. Só vendo pra ver como que é, né? É, deu pra brincar um pouquinho. Então, se vocês gostaram aí, ficaram até o final. Curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal lá. Dá engajamento no nosso canal, nos ajude. Fui! Será que é tchau! Tchau, tchau!